Com muita alegria que novamente estou convosco, mais uma semana, mais um programa no Santuário. Mais uma vez, a Canção Nova nos põe em comunhão, eu convosco e vós comigo. Vós, por esse Portugal fora, nas vossas casas, nos vossos lares, nos vossos momentos de lazer até, e eu aqui na biblioteca do Santuário, que é também o Secretariado Nacional do Apostolado de Oração, um lugar de graça, porque é o centro do Apostolado de Oração em Portugal. Então é com muita alegria que eu desta casa, onde trabalho, onde vivo, eu vos transmito um bocadinho desta graça que é viver em santuário, viver no santuário, viver em comunhão com Deus, que é santuário divino. Hoje gostava de nos ajudar a perceber, a mim também e a vós, algo de muito importante, que é Jesus. Quando sobe ao céu em dia da ascensão, ele volta ao santuário divino. Ele veio do Pai e vai para o Pai. Ele veio de Deus e volta para Deus. Então a ascensão é a entrada majestosa e glorificada, com todo o poder e com toda a glória, acolhido pelo Pai, pelo Espírito, pelos anjos e santos. Ele, no dia da ascensão, sobe ao santuário divino, ao seio da Trindade. Mas reparem bem, este Jesus que sobe ao céu é o mesmo que desceu, mas agora sobe de outra maneira. Ou seja, quando veio, quando encarnou, era só Deus. Era Filho de Deus, era a segunda pessoa da Santíssima Trindade. Agora que sobe ao céu, é Deus e homem verdadeiro. Aquele homem Jesus que morreu na cruz, aquele homem Jesus que ressuscitou, agora sobe ao céu. Então sobe com todo o poder e com toda a majestade. Sobe na alegria de ser filho. E como diz São Paulo, o Pai lhe dará um nome que está acima de todo o nome, diante do qual se dobra todo o joelho no céu, na terra e nos abismos. E toda a língua proclama que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Por isso é que o Apocalipse diz a Ele honra, louvor e glória. A Ele, Jesus, honra, louvor e glória. Então este Jesus que, do modo triunfal, sobe ao céu, em quinta-feira da Ascensão, este Jesus que entra no santuário, a carta aos Hebreus nos faz referência exatamente que ele é o único e eterno sacerdote mediador da nova e eterna aliança. É ele que entra no santuário, no seio da Trindade. Este homem Jesus, o carpinteiro Jesus, o menino do presépio, aquele Jesus que sofreu a paixão, a dolorosa, a angústia, é este Jesus que sobe ao céu e entra no santuário. A ascensão é esta entrada plena no santuário, na alegria e na plenitude do amor que o Pai lhe tem e que a própria Trindade tem. Então, entrar neste santuário é entrar neste gozo, nesta alegria plena. Ele tinha dito que daqui a um pouco me vereis e depois deixareis me ver. E quando está a subir ao céu, aparecem uns anjos que lhe dizem aos apóstolos: este Jesus que vos subiu há de um dia descer. Estão a falar do fim do mundo, da parousia, quando Jesus vier para julgar os vivos e os mortos e renovar todas as coisas e ser tudo em todos. É esta certeza desta presença
e desta alegria. Então, Jesus sobe para o santuário de onde veio. Ele veio da Trindade. Ele veio do céu. Encarnou como um homem no seio da Virgem Maria, mas ele era eterno, como o Pai e como o Espírito, e vivia desde toda a eternidade. Agora, como Deus, mas também como um homem, sobe ao céu. A ascensão é essa subida triunfal. A entrada de Jesus no céu, a gente a pode imaginar. Anjos e santos, querubins e serafins, harpas, trombetas, trompetes, clarins, toda a alegria a acolher o Rei dos Reis e o Senhor dos Senhores. Então é a entrada triunfal no santuário. E aí, com o Pai, com o Espírito, Jesus agora vive com a presença do seu corpo glorioso, ele agora vive a comunhão da Trindade de um modo mais pleno e mais total. Mas, por outro lado, também é importante cair na conta que este Jesus, que sobe ao céu, não esquece o que foi ser homem. Ele sobe, eu diria, carregado de todas as experiências humanas, exceto o pecado, mas todas. Ele sabe o que é sofrer, sabe o que é rir, ele sabe o que é chorar, ele sabe o que é ter fome, ele sabe o que é ter amigos, ele sabe o que foi ir a um casamento, pelo menos ao decanato da Galileia foi. Ele sabe o que é participar num funeral, ele sabe por experiência o que é ter uma amizade. Ele percebeu com encanto eu ia dizer a paixão do jovem rico que vem ao seu encontro a correr feliz e contente porque quer ser santo. Ele sabe o que foi ser traído pelo Judas. Então, quando sobe ao céu, ele vai carregado de todas estas experiências maravilhosas. Ele vai carregado de todas estas maravilhas, estas experiências totais. E aí ele sabe, ele não se esquece. Por isso é que quando hoje o meu irmão, a minha irmã que está desse lado a ouvir-me, ou eu, quando eu hoje tenho uma dor e rezo a Jesus, Jesus sabe por experiência o que foi ter dores. Quando hoje rezamos pelo nosso pai e pela nossa mãe, ele sabe por experiência o que é ter uma mãe e gostar dela, Nossa Senhora. Quando hoje falamos a Jesus dos nossos amigos, ele sabe por experiência o que foi a amizade e o que foi ter amigos. Quando hoje temos dificuldade, qualquer dificuldade, porventura até fome, ou dificuldade na comida, ou dificuldade em qualquer situação mais difícil, ele sabe por experiência o que isso foi. Ele tem a experiência da sua própria vida humana. Quando tu, meu irmão, estás cansado do trabalho, ele sabe o que foi trabalhar e carpinteiro e viver também momentos de cansaço, de dor, de dificuldade. Quando alguém nos levanta uma calúnia ou diz mal de nós, Jesus sabe por experiência o que foi isso, sofrer essa dificuldade. Então é esta maravilha, este Jesus assim, que se faz presente e em comunhão connosco, num desejo muito grande de uma intimidade cada vez maior. O céu, como lugar, é um santuário divino de amor. O céu é a mansão do amor. O céu é a graça de viver nesta mansão. O céu é um estado, não é um lugar. Não é um sítio. O céu é um estado de perfeição e de glória. Mas no céu só há amor. E Jesus entra na comunhão deste amor trinitário, nesta felicidade que nunca mais terá fim.
entra neste gozo pleno para viver o amor com o Pai e com o Espírito. Ele, que já o viveu desde toda a eternidade, como filho muito amado, agora vive-o de uma maneira mais plena, mais total, mais profunda, como verdadeiro homem. Então, o Santuário da Trindade, onde o céu é isso, e foi para lá que Jesus subiu. A gente diz subiu porque o Evangelho diz que os apóstolos estavam a olhar, a ver Jesus a subir ao céu. E os anjos vieram dizer, porque estás a olhar para o céu? Então, são modos simbólicos de falar. O céu não é lá em cima, nem é ali ao lado. O céu é um estado de amor e de perfeição, de comunhão plena. Mas é aí que Jesus vive a plenitude do amor e da graça. Então, viver esta maravilha. Por outro lado, Jesus, que subiu ao céu, o céu é o estado da mediação. O que é que eu quero dizer com isto? Ele agora é o Pontífice Supremo. Sabe com toda a certeza, meu caro amigo, minha cara irmã, que a palavra Pontífice vem de ponte. É estabelecer a ponte entre esta mão e esta, entre a terra e o céu, entre os homens e o Pai, entre a humanidade e Deus. É isto que é ser Pontífice. Então Jesus levou-nos com Ele, a nossa humanidade, e agora é Pontífice que reza e que intercede por nós. É mediador. A palavra mediador é quem está no meio entre o mundo e o Pai, entre os homens e Deus, entre a humanidade e o céu. É mediador. E como mediador, Ele nos tem no seu coração e reza por nós e nos faz viver essa comunhão assim mais plena e mais total. Então, vivamos a ascensão de Jesus, a entrada triunfante no santuário e deixemos-nos embeber desta alegria santa de viver com Ele no santuário. Jesus, que sobe ao céu, entra no santuário da família divina. O céu não é outra coisa, senão uma vida de família. Família divina, um pai, um filho e um espírito. Mas agora este filho também é um homem glorificado e glorioso. Este filho, Jesus de Nazaré, entra no céu para continuar na comunhão com o Pai, que viveu sempre, na intimidade com o Pai, que foi sempre o seu alento, a sua força, a fonte da sua vida, do seu apostolado, da sua oração, a força para viver a sua paixão ou o seu sofrimento. Mas agora entra neste santuário. Então o santuário é esta, o céu é este santuário da família divina. Família trinitária. Deus é família. Deus é um amor que gera a unidade entre o Pai, o Filho e o Espírito. E as famílias humanas encontram na família divina essa maravilha, esse modelo. Então, perceber que Jesus sobe ao céu para viver este estado de comunhão plena com o Pai e com o Espírito, na família divina. E agora também com a Nossa Senhora, com São José, com os anjos e os santos, Ele vive esta família plena de amor e de graça. Então é este encanto que a ascensão nos traz. Sobe, mas por outro lado fica connosco. Subiu ao céu, mas ficou connosco. É um mistério do seu amor. Ele, quando subiu ao céu, não nos largou, não se desamparou, não nos desamparou. Ele ficou connosco. Ficou connosco, antes de mais nada, dentro de nós. Ficou connosco no nosso coração. Ficou connosco na Igreja. Ficou connosco no meio daqueles que se amam.
ficou connosco em milhões de sacrários, ficou connosco na celebração de milhares de Eucaristias por dia. Ele sobe ao céu, mas ficou no meio dos homens. E inventou este modo prodigioso de ser Deus connosco, Emmanuel. Então, acho, é sempre o resultado de um amor que nos ama sem limites e num desejo infinito de estar em nós e de estar connosco nesta comunhão plena de graça e de santidade. Este estado de glória que Jesus vive não é uma glória humana, é uma glória divina, é uma glória do próprio do amor, é uma glória, uma comunhão de uma unidade plena e total com o Pai, com o Espírito, que faz com que três pessoas sejam um só Deus. Quanto mais amor, mais unidade. É assim connosco também. Quando marido e mulher se amam, quando pais e filhos se amam, há mais unidade. O amor gera mais unidade, o amor gera mais comunhão, o amor gera uma presença mais viva. Então, é isto que Jesus quer e deseja, esta unidade, esta glória própria do amor. O amor é glorioso, o amor é luminoso, o amor é esplendor de graça e no céu é este amor, é a vivência plena deste amor. Aliás, Jesus já era amor, não foi outra coisa toda a vida senão amor, mesmo na sua vida terrestre. Ele passou fazendo o bem, um amor chamado Jesus. Ele veio do céu, onde amava, e ele viveu no meio de nós amando. Não fez outra coisa senão amar. Não, quer os pecadores, quer os doentes, os cegos, os coxos, os paralíticos, ele não fez outra coisa senão amar. Então é esta presença de um amor glorioso que o faz estar a viver este estado de vida divina no santuário do céu. No santuário para onde partiu, subiu no dia da sua ascensão. A ascensão o faz entrar no santuário divino. Mas aí está, em contínua intimidade com o Pai, mas também em contínua comunhão connosco, porque nos levou no coração e reza por nós, e nos tem presentes, e intercede por nós, e vive esta intercessão contínua como mediador, intercessão contínua, não cessa nunca de rezar e está continuamente a interceder por nós e a viver esta comunhão de amor connosco. A ascensão não o separa, a ascensão parece que ainda o torna mais presente a nós, à nossa vida, aos nossos problemas, às nossas famílias. O torna, se nós deixássemos, se a nossa liberdade aderisse a ele, se o nosso coração aderisse a ele, se nós deixássemos ele entrar mais a sério nas nossas vidas, o mundo era outro. Não haveria tanta guerra, tanta fome, tanta miséria, tanta promiscuidade, tanta... Não havia... Porque Jesus não quer essas coisas e ele, se a nossa liberdade aderisse de um modo mais pleno, quanta paz, quanto amor, quanta comunhão, quanta alegria, é isso que ele quer. E é isso que ele hoje reza, pede e intercede junto do Pai, num desejo profundo que vivamos com ele, como ele próprio disse, permanecer nele e ele permanecer em nós. Essa permanência continua. Ele partiu para o céu, ele foi elevado à glória celeste, foi-lhe dado um nome, está acima de todos os nomes, e o Cordeiro é digno de todo o louvor, ele é digníssimo de todo o louvor, mas por outro lado ele está connosco, ele está em comunhão connosco, ele está presente. Começando pela presença da vida divina e da graça de Deus no nosso coração. Ele está presente. E por isso, continuamos sempre em santuário,
o santuário do céu, onde ele vive, com o Pai e com o Espírito, e o santuário do nosso próprio coração, onde ele está conosco e vive a sua presença no meio de nós. Então, esta maravilha. Por outro lado, há aqui um outro aspecto que me parece importante. Ao subir ao céu, Jesus começa a partilhar como um homem da glória divina, mas glória que é festa contínua. O céu é a festa de Deus. O céu é viver a alegria de Deus. O céu é viver a comunhão alegre com o Deus da alegria. Então, nós cristãos, porque acreditamos na ressurreição e porque queremos viver a ressurreição de Jesus e porque queremos estar unidos a este Jesus, temos que estar alegres de Deus e alegres por causa de Deus. É isto que queremos. Alegres de Deus e alegres por causa de Deus. Porque este Deus nos faz felizes. Porque este Jesus é fonte de alegria. Porque este Jesus que sobe ao céu quer ser presença no santuário do nosso coração para nos dar uma alegria e uma paz e uma serenidade. Quem está em Deus está vivo alegre, mesmo que sofra. Porque o sofrimento não é incompatível com a alegria. Os apóstolos sofreram muito. Os apóstolos foram presos, foram maltratados, foram humilhados, mas sentiam-se alegres e felizes por sofrer, por amor de Jesus. Então há aqui um mistério que precisamos de descobrir na nossa própria vida. Alegres e felizes quando sofremos por amor dele, alegres e felizes quando temos em nosso ser e em nosso coração, alegres e felizes neste mistério insondável da graça e de amor. Então que o coração do próprio Jesus, que é a fonte de toda a felicidade e de toda a alegria, o Papa, na exortação apostólica a última dele, a alegria do Evangelho, diz-nos que a maior, não podemos andar aí com uma cara envinagrada e com um ar tristonho. Não podemos. Temos que viver a alegria de Deus e viver este encanto de vivermos alegres por causa dele. Então que o Senhor nos faça com a ascensão de Jesus e com a alegria que ele vive no céu, nos faça viver também essa alegria na nossa vida, no nosso coração, na relação com a nossa família, na relação comunitária, na relação com os colegas de estudo, na relação com no local de trabalho, porque não? Mesmo doente, num hospital, nós podemos viver a alegria de Deus que Jesus nos dá. Para que assim seja, para que o amor de Deus, alegre e jubiloso, seja a fonte da nossa própria felicidade, da alegria profunda do nosso coração, eu vos vou, em nome de Deus, dar a bênção. Que a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Desejo a todos uma boa semana, que saibamos viver alegres a ressurreição e a ascensão do Senhor neste tempo pascal. Sobretudo aos mais doentes, aos mais cansados da vida, aos que têm mais problemas, eu desejo muita paz e muita alegria do Senhor Jesus ressuscitado.